Chernobyl é o lembrete amargo de que quando o erro é humano, as consequências podem atravessar gerações. Seguimos para outro tipo de inferno, um criado pela própria humanidade. A zona de exclusão de Chernobyl, na Ucrânia, continua sendo um dos lugares mais perigosos da Terra. Após o desastre nuclear de 1986, uma nuvem radioativa cobriu a região. Milhares de pessoas foram evacuadas. A cidade de Pripyat foi abandonada do dia para a noite. Décadas depois, a radiação ainda permanece no solo, nas árvores, nas paredes dos prédios vazios. A natureza até retomou parte do território, mas é um verde contaminado. Alguns aventureiros, conhecidos como exploradores urbanos, invadem a zona para registrar ruínas, fazer vídeos ou buscar adrenalina. Mas a exposição prolongada a esse ambiente pode causar câncer, falência de órgãos ou uma morte lenta. Chernobyl é o lembrete amargo de que quando o erro é humano, as consequências podem atravessar gerações.